Pra molecada que não conhece o Zico, como que eu explico? Um maestro, ambidestro, unia força e categoria. Distribuía assistências como se enxergasse o jogo da torre mais alta. O mais fatal cobrador de falta. Batia de todo jeito, colocada, com efeito. Mais de 100 gols de falta. E o que é que mais falta? Era o 10 perfeito. Ganhou todos os títulos possíveis pelo Flamengo. E a impressão que eu fico é que a Copa que teve Zica, pois não teve Zico. Foram mais de 700 gols na carreira. Só pelo Flamengo, mais de 500. 66 gols pelo Brasil. Um super-herói de preto e vermelho que, se não fosse pela lesão no joelho, quem sabe não chegava a 1000. E 79 jogou até ao lado do Pelé com a camisa do Mengo. Pois é. Pelé com a camisa do rubro-negro, vocês ouviram bem. E todos os torcedores até hoje dizem amém, o rei jogou no Flamengo. E o Pelé também. Aliás, em 79, Zico marcou 81 gols em 70 jogos. Sua capacidade de fazer gols era fora do comum. Não é pra qualquer um. Jogar no meio campo, ter que dar passe pra gol e ainda marcar 81. E por falar em 81, esse foi o ano mais marcante do craque. Que me perdoa o Cobreloa, mas na boa, esse time não se para nem a pedra nem a pau. Flamengo campeão da Libertadores com 4 gols do Galinho na final. Logo depois, campeão mundial em cima do Liverpool, que descobriu naquele dia que a verdadeira seleção que vestia vermelho estava na América do Sul. Foi uma verdadeira aula para o time inglês, que consagrou o melhor jogador do mundo. Prêmio que ele ganhou mais de uma vez. A outra jogando pela Udinese em 83. E por falar em 3, contra o Liverpool naquele Mundial, foi 3-0 e Zico o melhor jogador da final. E vejam só vocês, voltando de contusão contra o Fluminense em 86, sendo xingado pela torcida rival, Zico marcou mais 3. 53 foi o tanto de hat-tricks que o Zico já fez. E não para por aí, o Galinho nasceu em 1953, do dia 3, e adivinha só de que mês? E para concluir essa trilogia desse gênio que eu sou fã, 333 foi o tanto de vezes que o Galinho marcou só no Maracanã. O maior artilheiro da história do Maraca. E a impressão que eu fico é que se o Maracanã pudesse falar uma palavra, ela seria Zico. O Galinho conhecia todos os caminhos daquele tapete verde e tratava a bola com tanto dengo que todo domingo era dia do Mengo. Na sua última partida, Zico fez um golaço de falta de despedida, um verdadeiro presente de grego. E que ironia, falta o que você mais fez e mais faz para o povo rubro-negro. E agora, como é que eu fico sem o Zico, dizia a canção de Moraes Moreira. Zico, Adir e Adão, dizia a outra de João Nogueira. Zico vive na nossa imaginação e mesmo depois de sair do Flamengo ainda deu tempo de virar rei, lá no Japão. E o que foi aquele golaço de escorpião? Se não tivessem filmado, eu podia ter jurado que era invenção. Mas a verdade é que a genialidade atingia seu pico toda vez que a bola tocava os pés de Zico. Muitos jogadores têm status. Zico tem estátuas. Isso, estátuas e museus para contar a história dos seus apogeus. Não é à toa que lá no Japão ele é chamado de Deus. Chame como quiser chamá-lo. Galo, Galinho de Quintino. A verdade é que Zico foi divino. Se não conquistou a Copa, conquistou o mundo. De uma ponta até a outra da Terra, aonde nascer o Sol. O oitavo maior jogador do século pela FIFA. O nono pela France Football. É inquestionável que Zico faz parte desse seleto hall. Mas apesar de toda a genialidade, Zico sempre foi unanimidade. Quando o quesito é caráter e humildade. E pra molecada que não conhece o Zico, como que eu explico? Nem se eu fosse Carlos Drummond ou Chico para escrever um poema à altura desse herói que tem o sangue preto e vermelho. Mas se você quiser um conselho meu, peça para um flamenguista abrir o bico e te contar quem foi o Zico, que ele saberá melhor que eu. Obrigado. Valeu. Obrigado. Valeu. Obrigado.